Olá pessoal, tudo bem? Vou mostrar para vocês aqui um problema muito comum, um defeito que dá nos equipamentos de ar-condicionado, na condensadora. Tanto os aparelhos de inverter como os convencionais, é esse mesmo problema. O que que acontece? Esse moto ventilador ele começa a girar mais lento, perder velocidade, e aí o aparelho perde rendimento. Aí eu vou mostrar para vocês a peça que tem que trocar aqui. Você tirando a tampa de cima do equipamento, aqui é um Electrolux de 9000, ele tem dois capacitores. Ele tem um capacitor de 30, que ele é do compressor, e tem um capacitor de 2, que é do motoventilador. O que acontece? Esse capacitor do motoventilador dá problema e ele começa a girar bem lento. E aí o equipamento perde eficiência porque ele troca menos calor aqui na condensadora. E aí é bem simples, é só tirar um e colocar o outro. E na hora que você vai trocar, não tem problema nenhum inverter de um lado para o outro. O que não pode é você colocar um desse que seja vermelho junto com o azul. Então é de um lado vai o azul, do outro lado vai os dois vermelhos. Aí eu troquei aqui e o equipamento com certeza vai voltar à eficiência. Então é isso aí, pessoal. Tá aqui o capacitor do motoventilador trocado. O motoventilador voltou à velocidade normal, o equipamento voltou à eficiência. Por que que o equipamento perde eficiência quando está funcionando lento? Porque quando ele não troca calor direito, a pressão sobe e com isso sobe a pressão de alta e sobe a de baixa. Então a temperatura de evaporação vai ficar mais alta e aí o equipamento vai perder eficiência. Beleza? Então é isso aí. Quem gostou, dá um joinha aí. Quem não está inscrito, inscreva no canal. Valeu, pessoal. Até mais.